O famoso. O famoso. Carnezinha de ouro pra fazer o completo, né? Só pra vocês verem aqui, pessoal, o cardápio do restaurante ó, tudo em árabe aqui, tá vendo? É no iPad, ó, todo digital. Esse aqui é o famoso bifão de ouro das Arábias. O que você espera de uma carne de ouro? Cara, sinceramente, eu não acho que ela vai ter gosto metálico. Eu acho que ela vai ter exatamente o mesmo gosto, mas não vai ter o mesmo gosto sentimental. Sem dúvidas. Eu acho que emocionalmente A vai grande ter verdade é isso, mano. Você tá comprando a ostentação e o status de tá comendo um bagulho de ouro. E na hora que ele sai dourado.